Bora, bora. Oi. Bora, chega mais, chega mais, chega mais. Quem vai chegar primeiro? Olha o joinha, olha o joinha, olha o joinha. Tchau, obrigado. Oh, vida boa, hein? Vida de cachorro. Por isso que quando o cara tá quer ser cachorro, a pessoa fala, vai deitar, sai daqui. Boneca. Boneca, vai dormir, vai deitar, vai dormir, vai deitar. Neguinha, se for você, eu vou te dar um nota zero, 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 zero. Alô, alô, Dona Maria, traz o dinheiro e a bacia. Alô, Dona Teresa, tá na hora da sobremesa. Os negócios andam. Na época do preto e branco, é muito mais bonito. Não tinha negócio de colorido. Minha camisa era mais bonita. Fogo. Bravo. Sonho. Meu sonho do PG. Sonho bom, então. Normal. Minutos não apareceu um vivento. Não apareceu um vivento para contar uma para contar, conta um caos aí, meu filho. Que planta mais sensível, velho. Obrigado, obrigado. Obrigado. Obrigado, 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 obrigado.